todas as unidades. Perseguindo 1041 em Sun Valley Run. Possível código. Policial investigação a um veículo suspeito. Assistência solicitada. Algo tentando me jogar na parede. Acabei de sofrer dano. Suspeito tentando me tirar da pista. Preciso de uma ajuda aqui. Controle, solicito bloqueio. Todas as unidades, estamos tentando conter o suspeito. Confiram seus terminais para ver as posições. O alvo corredor sumiu. Todos dispensados. Continue com suas patrulhas. Atrás do 1041 em Sun Valley Run. Todas as unidades, perseguição no corredor em curso. Unidades nas proximidades, dirijam-se ao local inicial na perseguição. O corredor bateu em mim de forma intencional. Suspeito bateu em mim tentando me tirar da pista. Bati no alvo. Fazendo contato, estou sofrendo dano. Minha patrulha está danificada, solicito reporte. Todas as unidades, 1044 escapou da perseguição. Atrás de veículo em disparada em São Paulo. Policial abriu o corredor e está em perseguição. Unidade em código 3 está em perseguição e pedindo suporte. 519 solicita ajuda de bloqueio na perseguição. Solicitação de bloqueio negada. Não temos recursos. Solicito 1037 para si. 104, porta aérea. Controle, meu veículo sofreu danos graves. Estou fora de cena. Solicito rebote. 41 em Sun Valley Run, perseguindo. Aviso, policial em código 3 atrás de um possível corredor. Unidade nas proximidades, atrás de um auxiliei. Controle, o 1044 acaba de me atingir com intenção. Atenção, suspeito tentando me tirar de ação. Travamos a unidade. 1044. Contato. Dano crítico ao veículo. No alvo, sistema do corredor offline desacelerando. Suspeito bateu em unidade. O corredor bateu em mim de forma intencional. Informe as unidades, suspeito atacando. Todas as unidades, um policial informou 1123, abandonando a perseguição. Tentando me jogar na parede. Controle, informe as unidades. Suspeito atacando. Controle, preciso de aeronave para acertar o suspeito. Todas as unidades, o suspeito destruiu o veículo policial. Câmbio. Águia 14, estamos aqui. Temos os olhos no alvo. Todas as unidades. Uma unidade foi incapacitada durante a perseguição. Controle, estou 11:23.
3. 10-4, enviarei 11-56 para sua posição. Tem visual no código 3, alguém está nele? Entendido, continue a partir da última posição. Câmbio. Tenho visual do suspeito. Código 3. Desfazendo o bloqueio e entrando na perseguição. Corredor passou pelo bloqueio. Mantenham perseguição código 3. Controle, os pneus do suspeito reinflaram. Dano crítico ao veículo. Corredor. Tem um 10-44 de sordeiro arrebentando tudo pela frente. Controle, preciso de aeronave aqui. 11-23, suspeito destruiu meu carro. Atenção, unidade pedindo 11-23.